Uma boa noite a todos, um prazer estar com vocês nessa live de lançamento hoje. Tem muita coisa para a gente discutir. Bom, primeiro de tudo, quero falar que as palavras que vêm adiante, os temas abordados hoje, não são de forma alguma leves, são temas que merecem ser abordados e que precisam ser discutidos. No entanto, se você é menor de idade, se está assistindo com um menor de idade, proceda com cautela. Gostaria de fazer esse aviso antes de tudo, até a questão de responsabilidade com o público. Muito bem. Imagine o seguinte cenário. Você é parte de uma família que enfrenta uma situação econômica adversa. Talvez o país onde você mora viva uma guerra. Talvez ele tenha sucumbido à miséria e ao totalitarismo sob um partido socialista, como não é raro em nossa América Latina. Portanto, a sua família decide tentar a sorte em outro lugar. Talvez no país mais próspero do mundo, os Estados Unidos. Mas ao longo da travessia se vê cooptada, em parte, ou toda a família, em meio a crime organizado, em meio a tráfico humano, em meio à exploração de trabalho ou, como eu disse, é um tema forte, exploração libidinosa, inclusive exploração infantil. Por mais atroz que seja a escravidão, muitas vezes se vem com a ideia de que é algo do passado, algo que foi abandonado, algo que não é mais presente no nosso dia a dia. E esse não é de forma alguma o caso. Muitos especialistas falam que hoje há mais escravos no mundo do que jamais antes na história. O governo americano, na época do governo Trump, o secretário de Estado Mike Pompeo falava em 25 milhões de pessoas. Eu vejo que outros especialistas falam em 27 milhões de pessoas. A Organização Internacional do Trabalho, ILO, fala em 50 milhões de pessoas, se considerarmos também casamentos forçados e uma definição mais abrangente de escravidão. Aqui no Epoch Times, nós nos propusemos a cobrir os assuntos mais importantes de nossa era, e esse não é exceção. É por isso que hoje, nessa live de lançamento, a gente anuncia dois lançamentos importantíssimos para os nossos assinantes. O primeiro deles é o documentário A Farsa da Fronteira dos Estados Unidos, que aborda como agências do governo americano e agências das Nações Unidas estão em conluio em um esquema para levar imigrantes para dentro dos Estados Unidos que facilita, que corrobora, que permite tráfico humano às custas do contribuinte estadunidense e uma crise que, como a gente vai abordar hoje, afeta toda a nossa região. O segundo lançamento que a gente vai estar abordando é uma entrevista com o astro Jim Caviezel e Tim Ballard, que vieram à tona com o filme Sound of Freedom. O Jim Caviezel interpreta o Tim Ballard no Sound of Freedom, que aborda a belíssima história de um agente, ex-agente do governo americano, depois assume operações de forma independente, mas que trabalha para resgatar pessoas, crianças, alvejadas por tráfico humano e por exploração libidinosa. Eu vou pedir que a produção rode então o trailer, primeiro da Farsa da Fronteira dos Estados Unidos e segundo o trailer dessa entrevista, ambos já disponíveis para os nossos assinantes na plataforma Epoch TV Brasil. E para você que quer assinar, para você que quer assistir essas produções, o link para assinar está disponível no comentário em destaque, no chat ao vivo. Vou pedir que a produção deixe em destaque. Vamos rodar os trailers dessas produções que estamos estreando hoje para assinantes e eu volto em um instante. There are 25 million adults and children suffering from labor and sex trafficking all over the world, including in the United States. Se não fosse por ele, essas pessoas nunca teriam sobrevivido. Se não fosse por ele, essas crianças nunca sobreviveriam. Os Estados Unidos são número 3 nos países de destino para tráfico humano, número 1 para consumo de vídeos de estupro infantil. A diferença entre A Lista de Schindler e este filme é que A Lista de Schindler foi feita 50 anos depois. Tarde demais. Estamos fazendo isso agora, enquanto acontece, e esta é uma grande arma para o mal, e eles não gostam disso. Nesse episódio, eu converso com o ator Jim Caviezel e com Tim Ballard, um ex-agente especial do Departamento de Segurança Interna e fundador da Operation Underground Railroad. Jim Caviezel interpreta Tim Ballard no filme do New Angel Studios, Sound of Freedom, ou Som da Liberdade. É um grande povo com muitos braços. Nossos filhos, na mira de uma guerra espiritual. Muito bem, o segundo lançamento é A Farsa da Fronteira dos Estados Unidos. Essa é uma entrevista exclusiva com o pessoal do Sound of Freedom, desse filme importantíssimo para a nossa época, e outro é o documentário A Farsa da Fronteira dos Estados Unidos. Vou pedir que a produção rode o trailer também. E então, historicamente, esse é um lugar onde muitas pessoas passam. Mas o que acontece é que muitas das pessoas que não conseguem vistos para começar o caminho no México começam na América do Sul. Os haitianos e os cubanos muitas vezes começam no Suriname. Suriname é um país muito pequeno no norte da América do Sul. Então podem passar pelo Suriname, daí de lá eles vão para o Brasil com frequência. E vão para o Chile, depois para o Equador, depois para a Colômbia. Olha para todas essas passagens de fronteira. E em seguida, pela Colômbia, eles passam pelo tampão de Darien. Cerca de 10% morrem lá. Eles são presos pela Frente Central, que é a patrulha de fronteira do Panamá. E então eles são colocados em ônibus e levados para a Costa Rica. A Costa Rica os leva em algo chamado fluxo controlado. É um acordo entre a Costa Rica e o Panamá. Os Estados Unidos ajudaram a intermediar esse acordo há muito tempo. Eles acabam na Costa Rica e na Costa Rica os levam até a fronteira com a Nicarágua. Os empurram para a Nicarágua e dizem, tenham bom dia. Então, espere. Existem forças governamentais em cada país que ajudam a facilitar esse trânsito? Absolutamente. Bom... Muito bem, A Farsa da Fronteira dos Estados Unidos. A produção me disse que tem outro trailer, assim que disponível, a gente já roda ele. Antes da gente prosseguir, e a gente vai abordar em profundidade o assunto na live de hoje, vou estar conversando com o autor Paulo Henrique Araújo e com o ex-chanceler do Brasil, Ernesto Araújo. Eu gostaria de abordar brevemente um dos outros assuntos fundamentais da nossa época, que é a censura. Assuntos como esse precisam ser discutidos, mas eles não serão discutidos sem uma imprensa livre e independente. Recentemente, o jornal Brasil Sem Medo, uma publicação independente, fundada inclusive com a participação do professor Olavo de Carvalho, que foi um bastião do conservadorismo no Brasil, que reavivou o conservadorismo no Brasil, foi censurado pela segunda vez no YouTube. Independentemente de que se concorde ou não se concorde com determinado posicionamento de quem quer que seja, a censura de veículos de comunicação independentes não é algo aceitável e eu, pessoalmente, como jornalista, me solidarizo. A gente gostaria de dar um espaço hoje para o Brás Oscar, uma das figuras de destaque do jornal Brasil Sem Medo, nos explicar o que aconteceu e falar sobre a aparente censura sofrida pelo jornal. Vou chamar ele conosco. Boa noite, Brás. Consegue me ouvir? Não, não te ouvimos. Pronto, meu microfone estava desligado. E agora? Está tudo certinho? Agora sim. Boa noite. Maravilha. Boa noite, Marcos. Muito obrigado pelo espaço que vocês cederam aqui para a gente. Né, para você ver, tô no escritório ainda, o pessoal geralmente vê a gente do estúdio, né? Mas aqui aqui é um pedacinho da nossa redação. E, bom, como você disse, o Brasil Sem Medo, ele é um jornal independente, né? Hoje ele já é mais que um jornal, né? O Brasil Sem Medo ele se tornou, de fato, agora uma plataforma com o seu próprio streaming, né, com mais de 10 programas, com 11 programas diferentes na grade, sendo transmitido pelo nosso próprio streaming, além da produção de notícias, conteúdos, análises, colunistas internacionais, a gente tem também. Né, então se tornou realmente ali um portal de conteúdo. A gente oferece um portal de pocket cursos, né, de mini cursos para os nossos assinantes, a gente tem a nossa livraria, né, bastante coisa agregada. Só que, mesmo com tudo isso, o YouTube ainda era uma vitrine, é uma maneira de você chegar nas pessoas, e existe um certo público no Brasil que tem dificuldade em acessar conteúdo por outras plataformas, né? O YouTube ele tá fácil, vem no aplicativo do celular, já está na Smart TV. Então, na verdade, a gente teve dois, né? É o segundo canal nosso que cai. Nós tínhamos um canal no YouTube desde o início do jornal, desde 2019. E quando foi no ano passado, nós perdemos esse canal. Era um canal já com... Se eu não me engano, na época já havia passado de 150 mil inscritos. O canal já estava certificado pelo YouTube, a gente tinha ganhado aquela plaquinha, né, prateada, estava tudo às mil maravilhas. E, de repente, nós recebemos simplesmente um e-mail do YouTube que dizia que o canal foi excluído por violar as normas da comunidade, sem especificar exatamente o que, né? Qual foi o vídeo, qual foi... Não... É assim... perdeu, não tem uma explicação, você fica num vácuo. Nós acionamos o jurídico da empresa, o jurídico do BSM, não é? Para que eles, enfim, acionassem o YouTube. E nós ganhamos o processo, né, no caso contra o Google, né, que é o dono do YouTube, e nós ganhamos o processo, o juiz deu sentença favorável para que o nosso canal fosse devolvido. Mas o YouTube, enfim, iniciou ali um processo de descumprimento da sentença e depois ele entrou com apelação e aí ele, enfim, né, conseguiu mais um prazo, enfim, para cumprir essa sentença, e agora o processo subiu para a segunda instância, e aí você sabe como é que, enfim, como que é esse problema, né, com os prazos e excessos de apelação que a gente tem na justiça brasileira. O processo vai para a segunda instância e agora sabe-se Deus quando que vai sair uma nova sentença. O YouTube, ele geralmente tem perdido. Por mais que a gente viva num momento de insegurança jurídica, de aparelhamento ideológico do judiciário, não é incomum o YouTube perder esses processos, tanto que perdeu para a gente na primeira instância. Mas eles ganham no tempo, né? Eles te cozinham ali por 2, 3 anos. E nós criamos uma nova conta, abrimos um novo canal e começamos do zero um novo canal, para esse novo projeto, né, que foi o novo BSM, que foi esse projeto novo que nós iniciamos agora no dia 1º de julho, com o novo site, com o nosso streaming, com o estúdio novo, enfim, nós investimos num prédio próprio, né, numa sede própria nossa, para a nossa redação, investimos em estúdio, em iluminação de qualidade profissional, em câmeras profissionais, no estúdio que fica aqui ao lado, e trouxemos uma produtora com experiência, né, para oferecer de fato um conteúdo, se preocupar não só com o conteúdo que o Brasil Sem Medo vem fazendo, mas também com a forma. E o canal do YouTube servia para dar essa visibilidade, porque apesar de boa parte dos programas serem fechados para assinante, nós tínhamos ali alguns programas, principalmente o noticiário diário, que era aberto ao público, aberto para não assinantes. E, novamente, o canal caiu sem qualquer explicação. A mesma mensagem, o seu canal foi tirado do ar por violar as normas da comunidade, aquela mesma coisa. Brás, então, resumidamente, vocês tiveram o primeiro canal derrubado, apesar de terem vencido na justiça. O assunto está sendo postergado através de burocracia, e agora vocês recebem a notícia, depois de fazerem um investimento de se repaginarem, que o segundo canal também está fora do ar e vocês não têm mais acesso a esse mercado do YouTube. Não temos mais, a gente, inclusive o YouTube nos proibiu de abrir outra conta, nós não podemos abrir outra conta. Vocês estão proibidos de abrir mais contas no YouTube. No e-mail, veio explícito no texto do e-mail que nós recebemos do YouTube, dizendo que nós não podemos ter uma outra conta, né, desse canal, e que criar uma nova conta de e-mail para criar um novo canal do Brasil Sem Medo seria, enfim, burlar as normas do YouTube. Então, mesmo que a gente crie uma nova conta no Gmail para poder criar um novo canal, também não pode, a gente fica proibido. E, junto com isso, o meu canal pessoal, que exibia cortes e pedaços da programação do Brasil Sem Medo, também foi tirado do ar, né? Então eu perdi também o meu canal pessoal, que era monetizado, que, enfim, era uma fonte de renda extra, e que tinha conteúdos pessoais meus e que servia também como uma espécie de baú de memórias, né? Tinha ali coisas antigas, de trabalhos que eu fiz com o PH Vox, trabalhos que eu fiz com o Ernesto Araújo, lives com o professor Olavo, vídeos de família, coisas que tinha ali, né? Uma espécie de um vlog. Eu perdi tudo, né? E sem... Enfim, e o YouTube não te dá opção. Tem aquela opção de você recorrer administrativamente, né? E o YouTube negou, né? E disse que o processo foi revisto novamente, que de fato nós perdemos, né? E então, assim, houve um burburinho no dia que aconteceu isso. Algumas pessoas de muito alcance no Instagram comentaram que havia sido um problema com o Supremo Tribunal, né, e com um determinado ministro e tudo mais, mas não foi nada disso, não foi nenhuma decisão do judiciário, não foi nenhuma ordem de nenhuma corte, foi uma decisão, foi uma censura sofrida por uma entidade privada, né? O próprio YouTube, que sem qualquer justificativa, sem qualquer decisão judicial, sem sequer nos explicar o porquê, né, resolveu tirar o nosso canal com aquela justificativa absurdamente vaga, né? O seu conteúdo viola as normas da comunidade. E aí eles te dão um link para você ler e vem ali, sei lá, 200 e tantas páginas sobre o que são as normas da comunidade. Então, assim, adivinhem, né? É uma piada de mau gosto. Bom, muito bem. Brás, muito obrigado por tomar um tempo para falar para o nosso público. Eu gostaria de reiterar que, independentemente de o que há de concordância ou discordância em termos editoriais, não só entre uma outra publicação, ou o que há em questão de claro, um mercado de busca por assinantes, todas essas questões são secundárias, porque é o mínimo a gente abrir esse espaço, porque isso que acontece com uma publicação hoje, não, nenhuma publicação está salvo de que aconteça com ela amanhã. Ao que chegou ao meu conhecimento, aparentemente, e você está me falando agora, não houve um critério ou uma justificativa razoável. Ou seja, exatamente, ninguém está além desse tipo de arbitrariedade, e a gente precisa denunciar essa aparente arbitrariedade e essa aparente censura de um jornal independente. Brás, muito obrigado por tomar um instante para falar para o nosso público. Obrigado. Boa noite. Ô Marcos, posso só dar um recado rapidinho, bem um segundinho? Claro, claro. O pessoal que estava acostumado a acompanhar o nosso conteúdo gratuito no YouTube, só para avisar, nós estamos transmitindo pelo Rumble, tá? E pelo Twitter. O conteúdo gratuito, o conteúdo aberto para os assinantes, mas dentro da nossa própria plataforma, dentro do nosso próprio streaming, brasilsemmedo.com, você pode entrar lá e assistir o conteúdo, os programas, o noticiário diário, mesmo sem ser assinante, tá bom? Bom, perfeitamente, muito obrigado, Brás. Confiram o conteúdo do BSM, então, no Rumble, vocês estão procurando um lugar para acessá-los e não tem mais acesso a esse jornal independente. Muito obrigado, Brás, valeu. Eu que agradeço, um abraço, tchau, tchau. Muito bem, seguindo com a nossa estreia, o assunto do tráfico humano é um dos assuntos fundamentais de discussão na nossa era, e agora vem à tona com a questão do filme Sound of Freedom, que trouxe isso para as manchetes após passar anos engavetado, e justamente a crise migratória que a gente aborda numa entrevista com os astros do filme e no documentário original do Epoch Times, disponível já para os nossos assinantes, A Farsa da Fronteira dos Estados Unidos, são nossos lançamentos de hoje. Novamente, vou pedir que a produção oriente qualquer dúvida e deixe aí o link em destaque para quem quiser assinar, quem quiser assistir ali por cima. E para discutir comigo o assunto hoje, para a gente poder se aprofundar nesse tema e abordar isso que é, como disse, uma questão fundamental do nosso tempo e que afeta o Brasil profundamente, eu trago dois convidados muito especiais. O primeiro dos convidados é Paulo Henrique Araújo, ele é autor do livro, o best-seller, diga-se de passagem, O Mínimo sobre o Foro de São Paulo. Além disso, ele é diretor da editora PH Vox, que tem feito um serviço de excelência em providenciar ao público brasileiro um material literário que você não encontrará em outros lugares muitas vezes e que introduz temas de exímia importância como governo global totalitário, que ele traz no novo livro do Heitor de Paula, traz ao público também outro livro do PH, que é de extrema importância para a discussão que a gente vai ter hoje, que é Os Estados Unidos e o Partido das Sombras, de coautoria de Ivan Kleber Fonseca, onde o Paulo Henrique fala sobre Deep State americano e forças escusas na política dos Estados Unidos. Então, vou recebê-lo. Boa noite, PH. Boa noite, Marcos. É um prazer estar aqui mais uma vez na Epoch Times. Bom, nosso outro convidado de hoje dispensa apresentações, o ex-ministro das Relações Exteriores do Brasil, Ernesto Araújo. Apesar dele dispensar introduções, vou seguir com alguns dos fatos da carreira dele que tornam especialmente interessante a participação dele para os temas de hoje. O Ernesto esteve à frente do Itamaraty em um momento histórico de oposição à ditadura venezuelana, ao que indicam muitas evidências, profundamente envolvida com a crise de tráfico humano, de narcotráfico, a crise migratória no nosso continente, com o fluxo de drogas injetadas com fins dolosos, de propósito, não só por lucro, como descreve o Departamento de Justiça americano no indiciamento do ditador Nicolás Maduro, mas com fins para causar danos ao inimigo, ao império, aos Yankees. Além de estar à frente do Itamaraty, em um momento heróico da história da diplomacia brasileira, combatendo essa chaga do continente que é o narcotráfico regional e o tráfico humano, o Ernesto também esteve trabalhou na Embaixada Americana em Washington e ele atualmente reside em Connecticut, nos Estados Unidos. Atualmente vocês podem encontrar o conteúdo do Ernesto nas redes pessoais dele, Twitter, Instagram e outras, mas em destaque ele faz lives e ministra aulas no seu canal do YouTube, que leva o título de Logopolítica, um conceito onde ele analisa a influência de discurso, né, da cognição do mundo à volta e a relação desses assuntos com forças políticas. Então, vou chamá-lo. Boa noite, Ernesto. Muito obrigado por se juntar a nós. Não lhe ouvimos. Muito obrigado, desculpa. Muito obrigado, Marcos, por esse convite, por essa introdução. Um prazer estar contigo, um prazer também estar aqui com o Paulo Henrique. E é um tema tão fundamental. Obrigado e parabéns pela iniciativa de organizar essa live e pelos documentários. Certo. Vale destacar que o Ernesto também é colunista no Epoch Times Brasil e alguns dos artigos dele foram também disponibilizados nas edições em espanhol e inglês da publicação. Bom, muito bem. Eu gostaria de começar com dois trechos do conteúdo que a gente está disponibilizando para assinantes que trazem à tona, primeiro, o e daí a crise na fronteira dos Estados Unidos, e daí a crise migratória, e o segundo, que aborda, né, o que o Brasil tem a ver com isso, porque ilusório acreditar que o Brasil, como o que o Inside Crime chama de World Trade Center da cocaína no Porto de Santos, com o que o Leonardo Coutinho documenta como o tráfego de iranianos, terroristas iranianos envolvidos em atentados pelas Américas, né? Por aqui, com passaportes falsos emitidos pelo regime venezuelano, não estaria envolvido nesse imbróglio. Então, a questão aqui que eu trago à tona é a seguinte. Tem uma frase que foi popularizada nos trailers do Sound of Freedom, que fala que, né, as drogas você trafica uma vez, você vende elas uma vez no país de destino, mas crianças, pessoas podem ser vendidas múltiplas vezes, dezenas de vezes por dia. Elas podem trocar de mãos. Eu vou rodar agora um pequeno trecho do documentário A Farsa da Fronteira dos Estados Unidos. Como eu disse para quem está chegando agora, já disponíveis para assinantes da Epoch TV, o link está no topo do chat ao vivo, onde o ex-militar Tim Lynch fala para o jornalista do Epoch Times, Joshua Phillip, um fato curioso, um dado sobre os testes de DNA na fronteira americana. Vamos assistir e volto em instantes. O que a patrulha de fronteira estava vendo eram famílias pedindo asilo porque tinham filhos, só que os tais filhos eram os mesmos todas as semanas. Então é por isso que estavam separando? Sim, eles começaram a testar o DNA para ter certeza de que as crianças eram de fato filhos dos pais. 30% eram. É isso. Então, nessa entrevista, o ex-coronel dos Estados Unidos, Tim Lynch, fala que quando começaram a fazer os testes de DNA na fronteira americana, algo que o governo Biden removeu recentemente, se descobriu que das famílias que se apresentavam na fronteira dos Estados Unidos, cerca de 30% das crianças, eu procurei fontes primárias que corroboravam isso e vi algumas com diferentes estatísticas, mas chegando muito perto desse patamar, que um grande número das crianças encontradas em famílias na fronteira dos Estados Unidos não são biologicamente filhos dos pais que apresentam-se ali como um núcleo familiar, o que é um indício cabal de tráfico humano. Eu vou rodar novamente um trecho aqui que a gente falou há pouco, onde o Michael Yon, que é um correspondente de guerra também ouvido no documentário, fala sobre a rota que muitos dos migrantes passam até chegar aos Estados Unidos. E então, historicamente, esse é um lugar onde muitas pessoas passam. Mas o que acontece é que muitas das pessoas que não conseguem vistos para começar o caminho no México começam na América do Sul. Os haitianos e os cubanos muitas vezes começam no Suriname. Suriname é um país muito pequeno no norte da América do Sul. Então podem passar pelo Suriname, daí de lá eles vão para o Brasil com frequência. E vão para o Chile, depois para o Equador, depois para a Colômbia. Olha para todas essas passagens de fronteira. E em seguida, pela Colômbia, eles passam pelo tampão de Darien. Cerca de 10% morrem lá. Eles são presos pela Frente Central, que é a patrulha de fronteira do Panamá. E então eles são colocados em ônibus e levados para Costa Rica. A Costa Rica os leva em algo chamado fluxo controlado. É um acordo entre a Costa Rica e o Panamá. Os Estados Unidos ajudaram a intermediar esse acordo há muito tempo. Eles acabam na Costa Rica e na Costa Rica os levam até a fronteira com a Nicarágua. Os empurram para a Nicarágua e dizem, tenham bom dia. Então, espere. Existem forças governamentais em cada país que ajudam a facilitar esse trânsito? Absolutamente. Bom, muito bem. Aí a gente vê, então, trechos do documentário A Farsa da Fronteira dos Estados Unidos que falam justamente sobre essa rota migratória que envolve tráfico humano, envolve narcotráfico, e é onde pessoas, muitas vezes, do regime cubano, haitianos, entram por Suriname, Brasil, Chile. A gente sabe também que, por exemplo, chineses podem entrar no Equador sem a necessidade de vistos, dispensando vistos, e que certamente eles também são um fator que contribui, por exemplo, para o tráfico de fentanil, né? A maioria dos precursores do fentanil vem de fábricas de farmacêuticos na China. Paulo, você fala sobre o Deep State americano e sobre, muitas vezes, como redutos democratas miram a questão migratória, e você também viu a fundo como, por exemplo, o regime cubano tem usado a imigração como uma forma de atacar o inimigo, atacar o chamado império. Gostaria de abrir primeiro para o teu comentário sobre essa questão das rotas migratórias. Bom, Marcos, isso é um fato, e nós observamos isso acontecer dentro dos Estados Unidos e também fora dele. Dentro existe todo um processo de construção de narrativas que tentam humanizar ao extremo todos aqueles que estão tentando entrar nos Estados Unidos ilegalmente, trazendo à tona uma história de vida sofrida. Muitas vezes, ou na maioria das vezes, são utilizadas as histórias reais que realmente são tristes de pessoas para validar todo um processo e trazer a reboque várias situações que são extremamente complexas, como tráfico humano, que não necessariamente, muitas vezes nós pensamos em tráfico humano, paramos para pensar, isso é uma forma de escravidão? E não, o tráfico humano pode ser também uma forma utilizada para a prostituição, isso pode ser utilizado para o tráfico de drogas propriamente dito, e utilizando até crianças como ferramenta para entrada no país, para sensibilização, né, de fiscais de fronteira. O que chama atenção é que isso leva a diversas sequelas para essas pessoas, tanto as que estão tentando passar para dentro dos Estados Unidos, quanto as que conseguem. Então, vale lembrar, por exemplo, que uma das situações que o ex-presidente Donald Trump trouxe à tona já no final do seu mandato foi da necessidade de proteger as mulheres que estavam ilegalmente nos Estados Unidos, e que muitas vezes você negar a entrada ilegalmente é uma forma de proteger. Por quê? Muitas dessas mulheres, elas entram em situação ilegal dentro do país e começam a sofrer todo tipo de abuso. Muitas vezes, cafetões as forçam à prostituição, e outras vezes elas sofrem abusos, espancamentos, estupros e coisas do tipo. E elas não recorrem à justiça, elas não procuram a lei. Por quê? Porque elas estão com status ilegal dentro do país. Então isso acaba tornando muitas dessas mulheres escravas, algumas adolescentes, em regiões fronteiriças dos Estados Unidos. Esse é um dos problemas. Trazendo, por exemplo, a questão de Cuba, eles utilizam, sim, esses fluxos migratórios como uma estratégia de pressão diplomática e também de desumanizar o alvo, ou seja, tornar o governo americano, tornar o povo americano um povo frio que não está preocupado com as mazelas do continente e estão se fechando. Isso foi utilizado por Fidel Castro durante muito tempo com o próprio povo cubano. Nós temos um filme que retrata isso, apesar de ser um filme hollywoodiano, ele retrata um período da realidade, o filme Scarface. Ele traz ali no começo dos anos 80 um fluxo de migração forçada que foi feita com cubanos. E quem que Fidel Castro mandou? Todos aqueles que eram dissidentes políticos, não desejados pelo regime, e muitos criminosos e traficantes de drogas. Além também de situações onde você tinha espiões que eram colocados ali dentro. Você também tem, dentro desse fluxo migratório, muitos líderes de guerrilha que fugiram nessa época para dentro dos Estados Unidos, só para a gente pegar um corte histórico. O ponto é que esse método ele passa a ser utilizado e exportado por Cuba através do Foro de São Paulo para outros países. E aí a gente vê, por exemplo, esse trecho da explicação que vem do Suriname, que envolve Brasil, Colômbia, Equador, Chile e outros países, com um fluxo de migração forçado para você fazer uma pressão diplomática e desestabilizar a fronteira dos seus inimigos políticos. Nicolás Maduro já disse abertamente no passado que muitas das ondas migratórias que aconteceram tanto no Brasil quanto principalmente na Colômbia, elas foram forçadas sim por ele mandando pessoas e dissidentes que não eram desejáveis naquele momento na Venezuela. E o fluxo de venezuelanos também que foram empurrados para a fronteira dos Estados Unidos, ela aconteceu. E nós vimos, por exemplo, regimes como o da Nicarágua, de Daniel Ortega, né, que está muito falado no Brasil, também fazendo parte disso. Tivemos um fluxo migratório em 2018 que foi destaque, e esse fluxo também foi forçado, seguindo todo esse processo ao qual se descreve. Quando na fronteira dos Estados Unidos nós tivemos uma multidão de milhares de pessoas que vieram encaminhadas, que levou mais de mês para chegar ali, e contou com a colaboração de todos os governos da América Central para isso. Desde El Salvador, Nicarágua, México e assim por diante. Essas pessoas foram chegando à fronteira dos Estados Unidos. Então, esse processo ele atinge vários objetivos. E para destacar aqui, no último comentário, esse tipo de integração ele também é previsto em documentos, só que isso de maneira velada. Quando, por exemplo, se nós pegarmos na última reunião do Foro de São Paulo, que ocorreu no Brasil, o documento prévio ali indicava a necessidade de estreitar laços com os agentes revolucionários que estavam dentro da máquina pública, né, ou da máquina política americana. Haja exemplo que pouco tempo depois temos a visita de Ocasio Cortez agora no Brasil programada. Ela que é uma grande defensora, por exemplo, das cidades santuários, que são um hotspot, né, para toda essa prática de imigração forçada e imigração ilegal para dentro dos Estados Unidos. Você está no mudo, Marcos. Perdão. Bom, excelente exposição, PH. Eu gostaria de mostrar para o público aqui, eu estou com dados do Pew Research Center, e aqui você vê o número de encontros na fronteira disparando a partir do início de 2021. Esses dados eles têm uma série de charts aqui que falam sobre, gráficos que falam sobre as fontes da migração, e a gente vê aqui Equador, 2021 são esses dados. Eu estou aqui com, esse não é tão visual e não tem os dados tão fáceis, mas é do southernborder.org, da coalizão de comunidades, em tradução livre, coalizão de comunidades da fronteira sul, que são de pessoas, sociedade civil, das cidades fronteiriças do sul dos Estados Unidos. E eles exibem dados com base em dados oficiais, mas eles exibem dados de como a criminalidade dispara nessas cidades, como tem consequência direta também para a população local, né? Aqui nesse do Pew Research Center, a gente vê, então, Cuba, Haiti, Venezuela, Nicarágua, Brasil e Equador. Justamente, talvez coincidentemente ou não, o Equador é um país que deixa cidadãos chineses entrarem sem visto e com um background check praticamente mínimo. Aqui também vou expor para o público, essa é a fonte do dado que eu citei no início do vídeo, de como hoje há mais escravos na história do que... Há mais escravos hoje no mundo do que jamais antes na história, 50 milhões se incluir casamentos forçados, sem os casamentos forçados serem incluídos na definição, são 28 milhões de pessoas, e imigrantes e crianças são particularmente vulneráveis, números estarrecedores. Bom, eu vou exibir um breve trailer, que agora sim a produção me falou que a gente está com um trailer da farsa da fronteira dos Estados Unidos, e passo a palavra para as considerações iniciais do Ernesto. Vamos assistir e a gente volta em breve. De que serve o muro se a crise da fronteira está sendo facilitada pelas Nações Unidas trabalhando com ONGs? Muitas das pessoas que não conseguem vistos, elas vêm, elas começam no México, começam na América do Sul. Esse é um esforço coordenado? E se é, qual o motivo? As pessoas vêm e pedem asilo porque tem crianças, mas são as mesmas crianças toda semana. Eles começaram a testar DNA para garantir que as crianças eram mesmo filhas dos pais. 30% não eram. O que realmente está acontecendo na fronteira do México com os Estados Unidos? Esses são todos casos de tráfico humano das últimas 2 semanas. O que causou a mudança da política americana para a imigração em massa? Muito bem, para quem quiser assinar, os links estão em destaque no chat ao vivo. Contigo a palavra, Ernesto. Então, Marcos, olha, isso tudo que a gente está vendo e que o Paulo Henrique já falou, tudo que você já falou, esses trailers, eles mostram algo que, inclusive, tenho procurado teorizar a respeito no meu curso e nas minhas transmissões, nas quais você fez gentilmente referência no começo, que é o fato de que os problemas hoje do mundo, eles provêm de um tripé, né? E eu acho que o globalismo é constituído por esse tripé, que eu, para resumir, chamo de crime, clima, China, né? Então, o crime é o crime organizado, que é tão presente, né, na América do Sul e nas Américas. O clima, como, digamos, uma metonímia para toda a agenda multilateralista, toda a agenda de Davos, né, que inclui todos os temas de governança global, etc. E a China, obviamente, o programa de hegemonia do Partido Comunista Chinês, né? E nesse tema da migração, você vê esses três atores, de certa forma, trabalhando juntos, né? Não necessariamente lado a lado, você não vai achar, talvez, eles na mesma foto, mas eles remam no mesmo sentido, no sentido de destruição do conceito de cidadania, né? De destruição da soberania dos países, de justificação da erosão, né, do próprio poder americano, que ainda é a única superpotência capaz de defender a liberdade no mundo, favorecimento ao crime e favorecimento ao projeto do Partido Comunista Chinês, porque parte desse projeto depende de um enfraquecimento dos Estados Unidos, né? Então, tudo isso converge, né? Tudo isso converge, e converge através da narrativa, né? O mundo hoje é governado pelas narrativas e não pelos fatos. Então, a narrativa é de que, olha, existe miséria, guerras, crises, né? Até inventaram migração climática. Eu nunca vi ninguém migrar porque está frio, porque está quente, né? Mas inventaram isso, e como se fosse assim, claro, a maioria dessas pessoas são desvalidas, mas como se qualquer controle disso fosse racismo, xenofobia, etc. Então, a narrativa conduz à imigração ilimitada, e essa imigração ilimitada conduz ao fortalecimento do crime organizado, ao enfraquecimento das democracias ocidentais, ao fortalecimento da China. Então, você vê, no começo do governo Bolsonaro, uma das primeiras coisas que a gente fez nos primeiros dias de janeiro de 2019 foi tirar o Brasil do Pacto Global de Migrações. O governo anterior tinha resolvido assinar esse negócio, nós falamos, não, o Brasil não fará parte. Nós mandamos uma nota, o Brasil não faz mais parte do Pacto Global de Migrações. Ah, porque é contra a migração? Não, claro que não, né? Porque a gente é contra o crime organizado, a favor da soberania, etc. A gente já estava vendo como esse tema pode ser usado contra a segurança e o bem-estar dos países e contra os próprios migrantes, entende? Essa é que também é a questão, né? Os migrantes são vítimas, não dos países que querem um controle da migração, são vítimas do crime organizado que se adona cada vez mais dos fluxos migratórios. Recentemente, falava com uma pessoa que foi alta autoridade imigratória nos Estados Unidos durante o governo Trump, que está escandalizado com o que está acontecendo hoje, mas que ele diz, olha, existem três tipos de imigração. Você tem a migração legal, né? Você tem a imigração ilegal e você tem a imigração criminosa, né? Então, a legal, praticamente, enfim, tá? Ninguém fala, enfim, ninguém questiona, né? Seja nos Estados Unidos, seja em outros lugares, mas quando você fala da imigração criminosa, as pessoas pensam na imigração legal, né? E na imigração, até por motivos de refúgio, etc. E ele fala, o problema é a narrativa, no caso dos Estados Unidos, do Partido Democrata, o Partido das Sombras, aí, como diz o Paulo Henrique Araújo, que mistura essas coisas. Então, você é contra a imigração. Não, é contra a imigração criminosa e por um controle de uma imigração ilegal, assim, acabar com a imigração ilegal. Mas não há condições políticas para... Melhor, hoje, quer dizer, o governo americano não quer que haja condições políticas para um combate efetivo a essa imigração criminosa, e ele justifica isso com base numa narrativa pseudo-humanitária e valendo-se dos organismos internacionais e das justificativas que esses organismos proporcionam para esse fluxo. Né? No final do dia, quem está se beneficiando? As grandes gangues criminosas, né? Os próprios organismos internacionais e a China e todos os projetos totalitários que existem no mundo. Né? Quem está perdendo, antes de mais nada, os próprios imigrantes, né? Sujeitos a todo tipo de abuso, e os países democráticos. Essa é a situação. Bom, eu gostaria de prosseguir com o seguinte. A gente falou sobre o sofrimento humano que isso causa e acho que a deixa que você traz sobre os projetos totalitários e o que eles têm a ver com a crise na fronteira sul dos Estados Unidos e com a grande crise de tráfico humano e narcotráfico que vem com ela. Qual a relação dessa crise com agendas de governo totalitário ou agendas que podem aviltar contra a liberdade? Uma das revelações mais interessantes nesse documentário da farsa da fronteira dos Estados Unidos é de que, com o dinheiro do contribuinte americano, o Departamento de Estado financia uma organização que é a IOM, né, ou OIM, Organização Internacional para a Migração, que é uma agência das Nações Unidas e que facilita, corrobora, dá instruções, dá dinheiro para as organizações que, na ponta de toda essa instituição, que é esse maquinário, essa musculatura do tráfico humano, acabam transportando os imigrantes ou dando-lhes instrução, dando-lhes as condições para atravessar a fronteira, dando-lhes as condições para se assentar ilegalmente em diferentes regiões dos Estados Unidos. É uma denúncia que é interessante por uma série de motivos, e eu vou rodar um pequeno trecho do documentário agora que dispõe esses fatos, e para quem quiser ver o documentário inteiro, quem quiser ver a entrevista inteira também com Jim Caviezel e Tim Ballard do filme Sound of Freedom, elas já estão disponíveis na plataforma Epoch TV. Quando você assina, você não só ganha acesso a esses conteúdos, mas nos permite fazer também conteúdo gratuito como esse vídeo e trazer cada vez mais dos assuntos mais importantes da nossa era para o público brasileiro. Muito bem, vou rodar o trecho e a gente já prossegue com nossa conversa. Um piloto local concordou em nos levar para um voo sobre a fronteira Estados Unidos-México. Dali podíamos ver a borda porosa e o muro inacabado. No entanto, de que serve um muro se a crise migratória está sendo facilitada pelas Nações Unidas, trabalhando com ONGs, e com até mesmo a patrulha de fronteira e os agentes da lei canalizando imigrantes no sistema? A IOM, Organização Internacional para a Migração, é conhecida como OIM na América Latina e faz parte das Nações Unidas. A questão de onde vem o dinheiro é respondida no site da IOM. O doador identificado mais comum é o governo dos Estados Unidos, e a lista ainda inclui vários ramos da Agência dos Estados Unidos para o Desenvolvimento Internacional e do Departamento de Estado dos Estados Unidos. A organização da ONU parece trabalhar diretamente com o Departamento de Estado. Ela diz que seu programa de reassentamento de refugiados, que funciona com doações, o Escritório de População, Refugiados e Imigração do Departamento de Estado, fornece amplo apoio ao governo dos Estados Unidos na execução de seu programa de admissão de refugiados no país. Entre seus serviços declarados estão treinamento médico, processamento de casos e transporte. Está escrito que a filiação da IOM em Nova York funciona como um elo entre a organização e o Departamento de Estado americano. Seu site também resolve parte do mistério sobre de onde os imigrantes estão recebendo dinheiro. Na guia de empréstimos de viagem para refugiados e seu site, se afirma que oferecem a todos os refugiados que chegam nos Estados Unidos empréstimos de viagem IOM sem juros. E se lê que a IOM organiza viagens de refugiados usando fundos fornecidos pelo Departamento de Estado, observando que os refugiados precisam pagar essas dívidas em até 46 meses após chegarem aos Estados Unidos. Carteiras de identidade descartadas, carteiras de motorista, passaportes e outros. O que realmente chamou a atenção, porém, foram as pastas espalhadas entre os documentos. Então, esses são os arquivos fornecidos. Esse é o logotipo da ONU com a Agência da ONU para Refugiados em espanhol. E então as Nações Unidas dão a eles esses panfletos. As Nações Unidas e o governo mexicano também. Bom, então aí a gente vê as fontes primárias falando sobre como a crise na fronteira dos Estados Unidos, que disparou em anos recentes, especialmente a partir do início do governo Biden, e que fez com que um afrouxamento de políticas de controle e que, como a gente vê nessas fontes primárias, o financiamento a organizações internacionais, não só por parte do governo americano, mas por diversos governos, facilitasse e gerasse um fluxo migratório e uma crise nacional que impacta o nosso continente com o tráfico de drogas e o tráfico humano. Como você já estava nesse assunto, justamente dos governos totalitários e dos organismos internacionais, te dou a palavra para comentar o trecho, Ernesto. Muito obrigado, Marcos. Olha, isso aí prova na prática aquilo que eu estava dizendo, né? Os organismos internacionais, eles embarcaram numa agenda de, sob todo tipo de desculpa humanitária, favorecer fluxos ilegais e, cada vez mais, fluxos criminosos de pessoas, por causa de uma concepção errada da realidade. Hoje, todos os problemas que a gente enfrenta, basicamente, eles provêm de uma concepção errada da realidade, né? E com a qual você desvia a atenção e o apoio das pessoas de boa-fé, né? E você favorece as pessoas de má-fé. Então, a percepção da realidade é a percepção, né, equivocada de que as pessoas são miseráveis e tal, e precisam de ajuda para chegar nos Estados Unidos. E os Estados Unidos, com Trump, eles fecharam as portas, agora com Biden eles estão abrindo as portas. Então, precisamos trabalhar para ajudar essas pessoas a chegarem aos Estados Unidos, né? Isso é a superfície. Você vai ver a realidade, você abre o capô da realidade, você vai ver funcionando uma maquinária completamente diferente, uma maquinária de um tecido de crime organizado misturado com corrupção, obviamente, né? Nesses governos todos aí, né? São, infelizmente, governos todos muito permeáveis à corrupção, né? E um crime organizado que cada vez mais lucra com esse negócio, aproveitam para inserir, né, agentes aí de inteligência, de, enfim, perturbação da ordem nesses fluxos, né? E a justificação é proporcionada pelo multilateralismo, para que tudo pareça muito, né, muito louvável. Então, existe aquela frase, que é uma das frases que estão destruindo o mundo e que estão destruindo a liberdade no mundo. Temas globais requerem soluções globais. Isso é a superfície, né? Isso é o slogan. Por baixo desse slogan, você tem... Não, temas ditos globais, eles servem para justificar e favorecer projetos totalitários, projetos de enfraquecimento das democracias e fortalecimento dos projetos totalitários, né? Você não vê crise de imigração na China, né? Você não vê crise de imigração na Rússia, você não vê pressão dos organismos internacionais para que a China aceite refugiados ou para que aceite migrantes, nem para que a Rússia aceite refugiados ou migrantes, ou o Irã, por exemplo. Você não vê esse tipo de pressão, é apenas com as democracias ocidentais, né? Porque isso aqui é os Estados Unidos. Claro, na Europa nós temos algo paralelo, com características diferentes, mas que é paralelo, que é a destruição do tecido social por uma imigração em massa completamente ilimitada, mas, de certa forma, com base na mesma narrativa, né? Na mesma narrativa que jamais vê o problema do crime, né? Então, hoje, tudo que tem a ver com Nações Unidas é uma distorção da realidade, praticamente. Nações Unidas acha que os grandes problemas do mundo são o clima, né? Uma futura pandemia, que já estão planejando, né, parece, e a imigração, ou seja, problema no sentido de que, olha, qual é a solução? É abrir as portas para a imigração, né? Na verdade, o problema é o crime organizado, né? O avanço do totalitarismo no mundo, a perda da liberdade de expressão, que está acontecendo no mundo inteiro, inclusive no Brasil, como a gente viu agora com a fala do Brás, por exemplo, né? E agora, especificamente, o tráfico de pessoas. Cadê a ONU para ver, né, ver a dimensão do tráfico de pessoas? As crianças que estão sendo exploradas, né, mais do que... O que é mais dramático do que qualquer outra dimensão, né? De modo que tudo que transfere poder das democracias nacionais para o multilateralismo, esse poder não para no multilateralismo, né? Ele acaba chegando nos países totalitários. Esse é um imenso problema. Bom, é interessantíssima a exposição. Eu gostaria de... A produção está me falando que a gente está no ponto aqui com um trecho dessa entrevista com o pessoal do Sound of Freedom. Essa entrevista exclusiva realizada pelo Epoch Times em Washington. Estou vendo que tem mais gente chegando para assistir a live agora também. Então, se você está chegando agora, eu estou com o ex-chanceler Ernesto Araújo e com o autor do best-seller O Mínimo sobre o Foro de São Paulo e diretor da editora PH Vox, PH Araújo, perdão, quase um trava-língua. E a gente está discutindo a crise na fronteira sul dos Estados Unidos e, mais que isso, como ela fomenta tráfico humano e narcotráfico no nosso continente. Isso por ocasião de dois lançamentos exclusivos do Epoch Times. Um é uma entrevista exclusiva com o astro e a pessoa que ele interpreta do filme Sound of Freedom, né, que tem causado um impacto tremendo na mídia, uma entrevista exclusiva só para assinantes na Epoch TV, nosso serviço de streaming. E o outro é o documentário original do Epoch Times, A Farsa da Fronteira dos Estados Unidos. Ambas as produções estão disponíveis dubladas para o português, para os nossos assinantes. Se você quiser saber mais ou assinar, o link está em destaque no chat ao vivo. Vou rodar, então, um trecho dessa entrevista, pegar para a gente dar sequência. E interessantíssimo justamente porque aborda a questão da fronteira sul. Lembrando que no filme Sound of Freedom, muito da trama se dá por causa de um encontro... um encontro real que aconteceu, né, que é retratado no filme, do Tim Ballard, desse agente especial, com um menino na travessia de fronteira, na cidade entre Calexico e Mexicali, que é na fronteira Califórnia e Barra Califórnia, México e Estados Unidos. Porque mais de 85 mil, muito mais do que isso, a propósito, mas sendo conservador, 85 mil menores de idade desacompanhados apareceram nos últimos 2 anos na fronteira sul e eles são entregues a padrinhos sem checagem de antecedentes, sem teste de DNA. Milhares dessas crianças, veja, os números do CBP são públicos. Milhares têm menos de 5 anos. O que uma criança de 3 anos está fazendo aparecendo sozinha com o nome? Liga para esse número, por favor, e leve-me ao meu padrinho. E não há verificação de antecedentes. Eles ligam para o número e vem a pessoa. Não é só isso. Acontece que aqui nesse país, eles querem se livrar da palavra pedófilo e chamar de pessoa atraída por menores. Eles querem dar pornografia às crianças da 3ª série, chamando isso de educação sexual. Eles querem deixar meninas de 13 ou 14 anos darem permissão para que cortem suas genitálias e injetem bloqueadores hormonais que podem destruir seus sistemas reprodutivos. Por que isso importa? Porque é só mais um passo para dizerem, eu também quero consentimento. Já dão esse nível de consentimento aos 13 anos e já estão sexualizados por causa da educação sexual. Bom, trecho forte da entrevista, mas então sobre a questão das fontes primárias documentadas a respeito da participação da ONU, né? O Ernesto perguntou onde está a ONU. Ela está administrando essa crise através da Organização Internacional para a Migração, com dinheiro das nações envolvidas, incluindo, por exemplo, o governo americano, e com a participação da distribuição de panfletos sobre como entrar no país, com o logotipo das Nações Unidas, dado pelo governo mexicano, como se documentou ali em primeira mão meu colega lá, o Joshua Philip, na redação americana. Contigo a palavra, PH. Olha, uma coisa que chama a atenção é a aplicação de uma estratégia posta nos cadernos de Vladimir Lenin, né? Vou comprar da burguesia a corda para enforcá-los. E o que a gente enxerga é justamente isso. Por quê? A gente tem que tomar cuidado. Muitas vezes somos levados ao pensamento do enquadramento e da simplificação, porque é natural. Por exemplo, o ministro ele explicou de maneira sublime como esse processo vai acontecendo, e muitas vezes a gente pode pensar, ah, mas a ONU, então, ali está tudo armado, está todo mundo tomado e etc. Como se todas as instituições ou todas as pessoas que trabalhassem dentro da ONU fizessem parte de um grande complô e de uma farsa programada. Isso, a situação leva a isso, mas isso é feito através da retórica, e mais do que a retórica, da manipulação, tanto da opinião pública, né? E além dessa manipulação da opinião pública, da tomada de espaços feito dentro dessas instituições. Então, quando a gente vai observar, por exemplo, eles populam dentro de todos esses organismos nas Nações Unidas, pessoas que estão com as diretivas prontas para seguir determinadas ações, num organismo que foi projetado com uma boa intenção. Vamos assumir aqui essa presunção da boa-fé. Então, por exemplo, nós temos uma organização dentro da ONU que serve para ajudar pessoas que estão sendo perseguidas nos seus países, seja politicamente, seja por outros meios. Por exemplo, nós estamos vendo um crescimento na América Latina da perseguição política. Pessoas que não têm o devido tratamento jurídico, como elas deveriam ter, e são vítimas arbitrárias de prisões. Nós estamos assistindo isso em alguns países da América Latina. E essa instituição, ela serve justamente para ajudar essas pessoas e suas famílias a fazer a imigração. Só que, a partir dessa brecha que foi criada aqui, pegando a fala do Lenin pela burguesia, você popula pessoas dentro de ONGs, dentro de diversas organizações que vão utilizar destes instrumentos para que, a partir daí, você utilize essa corda para enforcar o seu alvo, né, ao quem você quer destruir com o seu processo revolucionário. Então, você consegue colocar dentro dessas instituições pessoas que estão alinhadas com toda essa dinâmica. Por exemplo, se a gente pegar no caso da pandemia, nós temos aí diversas questões que ligam o senhor Tedros Adhanom a interesses do Partido Comunista Chinês, até mesmo prévios antes de ele assumir, né, ali a chefia do organismo. E nós temos também, por exemplo, diversas denúncias que foram feitas pelo ex-presidente Donald Trump no jardim da Casa Branca, quando ele deixou de fazer investimentos na OMS. E ele lista ali toda a influência que o Partido Comunista Chinês estava exercendo naquela instituição. E como a mídia retratou isso? Em plena pandemia, Donald Trump suspende financiamento da OMS. E assim você cria a retórica com pessoas de maneira azeitada nas posições corretas para ludibriar o sistema e, quando necessário, você fazer o quê? Criar a imagem daquele que está combatendo como o agressor. Ou seja, as verdadeiras vítimas tornam-se aí os algozes. E isso a gente pode levar, por exemplo, para essa situação dessas organizações que nós estamos assistindo. Só um último exemplo, ainda um pouco mais amplo, Marcos, me permite. Nós temos o caso da Jeanine Áñez, na Bolívia. A Jeanine Áñez, ela foi presa arbitrariamente e ela não tem como fugir da cadeia. E é necessário recorrer a organismos internacionais. A família dela começa a recorrer. E quando você começa a fazer o traçado dos organismos onde a família dela, mais necessariamente a filha, está percorrendo, você vai ver que ela entra num círculo vicioso. Por quê? O regime que prendeu Jeanine Áñez é ligado à cúpula do Foro de São Paulo. E quem está nas posições de chefia na América Latina em todas as organizações que poderiam ajudar a Jeanine Áñez? Membros do Foro de São Paulo. Então você não tem a quem recorrer. Então, dessa forma, esse processo ele é estabelecido utilizando aquilo que foi criado com uma boa intenção, que foi criado para um objetivo positivo. E a partir de então você tem a subversão total e aí você não tem mais nada, porque você não confia mais nas instituições, tudo é levado ao enquadramento e uma simplificação por parte da opinião pública, seja ela pró ou contra. E a verdade e as verdadeiras vítimas de todo esse caos ficam em segundo plano. A guerra de narrativa e a paixão política vai vir numa camada superior, né? É uma situação realmente trágica. É interessantíssimo esse caso da Jeanine Áñez, e também gostaria de fazer, acredito que a gente já conseguiu dispor fundamentalmente as questões de base do tema, e eu gostaria de expandir também para, por exemplo, o que me veio à mente quando eu estava vendo o documentário, e como exemplos que eu acho que são razoáveis, que tem fundamento da gente pensar a respeito dessa crise migratória nos Estados Unidos. Então, recentemente eu estava lendo o Hugo Chávez, O Espectro, do Leonardo Coutinho, que é um dos livros fundamentais, assim, sobre, assim, Entender política da América Latina, hoje em dia, é um livro indispensável. E uma das coisas interessantíssimas que ele fala no livro, por exemplo, vou citar dois casos aqui brevemente, mas na Bolívia, para pegar o caso que você citou, né? Em 2016, a época era major, um homem chamado Marco Antônio Rocha, ele vai para os Estados Unidos, o negócio é mais complicado, tem até a ver com o voo da Chapecoense, assim, mas resumidamente, ele vai para os Estados Unidos e ele delata que o Evo Morales comandava a Força Aérea Boliviana para que fizesse um voo traficando cocaína, indo La Paz, Caracas, Havana, né? Ia para Caracas, em Caracas, os militares venezuelanos. É o que diz o Marco Antônio Rocha, conforme documenta o Coutinho, que ouviu isso do Marco Antônio Rocha, né? Ele entrevistou o Marco Antônio Rocha, esse ex-major da Força Aérea Boliviana, para o livro. Então, ele fala, o que o Marco Antônio Rocha conta é que falavam para ele que ele estava transportando livros do embaixador cubano para Havana, né? Mas o cara tinha uma biblioteca grande, né? E eventualmente, um dia, quando não tinha ninguém olhando no aeroporto em Caracas, ele abriu a tal da biblioteca para dar uma olhada e era meia tonelada de cocaína. Assim. Ele fala que ele eventualmente voltou para a Bolívia, falou isso para o general, salvo engano, o nome do general era Valenzuela, até coincidentemente, né? Venezuela, Valenzuela. Salvo engano, esse era o nome dele. Ele fala isso para o general, o único general que ele conhecia, que ele entendia não ser tão próximo da cúpula do governo do MAS, do partido do Morales, e ele denuncia isso no final de 2010. Lá por início de 2011, tem um carnaval na base aérea em La Paz, o general chama ele para perto, assim, para conversar. A próxima coisa que ele descobre é para onde é que o general levou ele. O general levou ele para falar com o Evo Morales, que estava visitando a base no carnaval, assim, né? Então, na frente do major da Força Aérea, Marco Antônio Rocha, o general, para quem ele denunciou esse caso, vira para o Evo Morales e fala: você não pode mais usar a Força Aérea da Bolívia para suas sujeiras. O Morales se faz desentendido e fala: não sei o que você quer dizer com isso, general. Aí o general responde para ele que você não pode mais usar a Força Aérea da Bolívia para o narcotráfico. Assim. E fala que o Evo Morales ficou vermelho, levanta a mão do general e fala: esse é o novo comandante da Força Aérea, e todo mundo bebendo e comemorando. No final do dia, o cara aparece morto em casa. Ele se engasgou na festa. E essa é uma história assim marcante de aí 2010, 2011 do governo Evo Morales. Mas quando a gente fala de questão de farsa da fronteira americana, de tráfico humano, de narcotráfico, isso aí ia de Caracas, ia de Havana para onde? Né? Ele voava cocaína para Caracas, depois para Havana e daí para onde? Daí para onde, né? Muito provavelmente para os Estados Unidos, como se documenta que a Venezuela faz. Um outro caso assim que vem à mente com isso de a farsa da fronteira. Então, em 2012, o empresário brasileiro Paulo Jones, tudo isso é o que o Coutinho relata ali no livro do Hugo Chávez do Espectro, que com uma riqueza de fontes, assim, perto de 400 fontes que ele lista no final do livro. Então, uma riqueza tremenda assim, de fontes, incluindo fontes primárias desertoras do regime chavista, inclusive o próprio major Marco Antônio Rocha, que eu citei há pouco. Mas então, em 2012, o Paulo Jones é preso aqui no Brasil, e ele era parte de um esquema aonde, olha que assim, história alucinógena, né? Mas que o governo venezuelano, assim, os cartéis venezuelanos, mancomunados com o governo, que se confundem, em parte são o governo, em parte são dissidências das Farc, né? Mas pagavam, então, para criminosos brasileiros sequestrarem aviões pequenos, levarem esses aviões para Caracas, encherem eles de droga e levarem para Honduras. E de Honduras, aí que nem se descreve no documentário da farsa da fronteira dos Estados Unidos. Aí são pessoas paupérrimas, fugindo de totalitarismo, fugindo de todo tipo de situação adversa para buscar uma vida melhor e instrumentalizadas, sujeitas ao crime organizado. E de Honduras vai para onde? Pelo Departamento de Justiça dos Estados Unidos, vai para os Estados Unidos, que recebe 250 mil toneladas de cocaína da Venezuela todos os anos. Segundo o Departamento de Justiça, né, isso em dados de 2020, que é quando foi o indiciamento do Nicolás Maduro. Então, não é razoável a elucubração, a especulação. Não é lícita a especulação de que isso tem alguma coisa a ver com uma série de governos da região, incluindo os Estados Unidos, despejando dinheiro numa organização da ONU que facilita, que orienta, que permite que isso aconteça. São as minhas considerações também, trazendo meu comentário aí sobre o filme. E só para encerrar minha fala, eu quero dar a palavra para o Ernesto para ouvir ele sobre isso, até porque ele tem um podcast sensacional do Ernesto com o Coutinho, no Center for Secure and Free Society, um think tank americano. Então também quero passar a palavra para o Ernesto sobre isso. Mas o pessoal estava elogiando o Ernesto, falando que... Como é que era? Eu quero trazer o comentário aqui, que o Ernesto é um homem admirável e é difícil apeitar o sistema. Obrigado. Então, antes de passar a palavra, vou passar o trailer para quem está assinando pelo documentário, etc. Tem a entrevista completa com o Ernesto, que realizei em Nova York. A gente teve o prazer de se encontrar pessoalmente em maio. E pelas falas, já dá para... Ele vai abordar a questão de apeitar o sistema. A minha gestão, a política externa, foi vista como inimiga do sistema corrupto nacional. E era mesmo, e era para ser. O Brasil rumo ao autoritarismo e um mecanismo que opera contra os interesses do povo brasileiro. Isso é o que alega o ex-ministro das Relações Exteriores, Ernesto Araújo. O Brasil está entrando com um tapete vermelho, digamos, no clube totalitário. O Brasil precisa liderar essa América Latina livre. Isso é o que a direita representa hoje, é a não aliança com o crime organizado. Em uma entrevista estendida nos estúdios do Epoch Times, em Nova York, o ex-chanceler dá seu panorama sobre o mundo. China, comunismo, a alma do Brasil, o futuro de nosso país e mais. Comenta com exclusividade e, pela primeira vez, denúncia sobre sua gestão no Itamaraty. Custa crer, mas se a China realmente fez isso, isso é um atentado contra a humanidade, isso é um crime contra a humanidade. O país soberano não pode admitir esse tipo de coisa. Você assiste a entrevista completa com exclusividade na plataforma Epoch TV Brasil. É difícil, né, enfrentar o Foro de São Paulo, né? Não é fácil. Bom, eu tinha essa aí no ponto e depois de ler esse comentário eu queria soltar. Né? Depois ele completa a frase com fácil é fingir que não existe. Bom, mas contigo a palavra, Ernesto. Muito obrigado, Marcos. Olha, é fácil, realmente não é fácil fingir que não existe, né? É difícil enfrentar o Foro de São Paulo, enfrentar o sistema, mas é bom, é o que a gente tem que fazer, é para isso que a gente vê ao mundo, né? Para tentar fazer alguma diferença, enfim, você, o Paulo Henrique, estão fazendo uma diferença imensa nas suas áreas e com esse trabalho aí que vocês estão demonstrando hoje aqui, isso fica evidente. Olha, Foro de São Paulo, claro, faz parte disso, né? Todos os núcleos de poder do Foro de São Paulo se beneficiam dessa crise migratória nos Estados Unidos. Todos esses núcleos de poder estão ligados ao tráfico de drogas, estão ligados ao tráfico de pessoas, todos eles são vistos com beneplácito por parte da mídia e da opinião pública internacional, e todos eles recebem apoio logístico, econômico, operacional, de inteligência da Rússia e da China, ou seja, do eixo totalitário, do Irã também. Então, o Foro de São Paulo ele não é um fenômeno apenas latino-americano, ele é a inserção da América Latina num regime de pesadelo mundial, que é a promoção do totalitarismo e a destruição dos regimes democráticos, seja na própria América Latina, seja na América do Norte, na Europa, etc. Então, eu estava pensando sobre as coisas que estão acontecendo no Brasil, ao amparo o avanço da agenda do Foro de São Paulo. Por exemplo, legalização das drogas, né? Uma coisa que está aí na agenda, praticamente, né? A tendência é a legalização da posse de drogas, aí por decisão judicial, que isso obviamente vai nutrir o tráfico, né? Isso está ligado a uma ideologia também de imigração ilimitada, isso é uma agenda internacional, bem vista pelos fóruns internacionais, né? Então, isso é um grande problema hoje, porque quando você teve no passado regimes totalitários, seja na América Latina, seja na África, em outros lugares, a pressão internacional das democracias ajudou esses países a recuperarem a democracia, né? Até para nem ficar na América Latina, o exemplo da África do Sul, no tempo do Apartheid. O Apartheid caiu em grande parte porque o mundo democrático, livre, de repente começou a boicotar a África do Sul racista, né? E induziu a uma transição democrática na África do Sul e o fim do Apartheid. E nada parecido está acontecendo hoje, né? A América Latina está entregue ao crime, né? Mas isso é bem visto pelas democracias. E, inclusive, elas vêm e incentivam, né, elementos aí como a facilitação da posse de drogas, que acaba sendo a facilitação do tráfico de drogas. Isso tem a ver com a Amazônia, com o meio ambiente, com toda a narrativa ambiental também, né? Vai estar se reunindo, acho que amanhã e depois, a Organização do Tratado de Cooperação Amazônica, a cúpula da OTCA em Brasília, em Belém do Pará, né, com esses mandatários aí todos praticamente envolvidos em escândalos que têm a ver com corrupção, com tráfico. Petro, na Colômbia, está fazendo tudo para facilitar o tráfico de drogas. Agora o filho dele denunciou que ele recebeu dinheiro sujo na campanha, né? Maduro a gente sabe. Bom, Bolívia, né, o regime do MAS, o Marcos falou aí. O Equador com todos os problemas que tem, o Brasil com os problemas que tem. Isso é o Tratado de Cooperação Amazônica. Agora, para o mundo, né? Ah, não, olha só, esses países aí estão preocupados com o meio ambiente. Então, é o que eu chamo de greenwashing, né? Em inglês, existe a expressão whitewashing, que é dizer, olha, você tem uma pessoa, uma entidade, um governo com uma má reputação, como é que você limpa essa reputação, né? No caso do Brasil, é greenwashing do Foro de São Paulo. Está acontecendo, ou seja, através de políticas, não de políticas, né, mas declarações consideradas verdes, né, a favor do meio ambiente, eles ficam com uma reputação tranquila diante da comunidade internacional, que deveria estar nos ajudando no combate ao crime organizado, que deveria estar nos ajudando na promoção das liberdades fundamentais, né, na promoção do desenvolvimento com base na democracia e não no totalitarismo, certo? Então, né, esse foi também uma das coisas que nós tentamos fazer no governo Bolsonaro. Criamos o PRO-SUL, né, que era para ser a Unasul do bem, ou seja, né, a União dos Países Latino-Americanos, Sul-Americanos, especificamente, com base na democracia e na liberdade. Bem, e o programa era trabalhar forte numa aliança dos países da América do Sul contra o crime organizado. Acho que essa seria a prioridade, inclusive. Por parte do Brasil, tudo que eu pude fazer no PRO-SUL, tentei promover que essa fosse a prioridade. Mas aí veio a pandemia, né? Então tem que, né, se cooperar com a pandemia e tal. Essa agenda ficou nos bastidores. Depois, a gente precisava muito do apoio americano no combate ao crime organizado. Aí mudou o governo dos Estados Unidos e enfim, o outro governo não, né, não tem a mesma preocupação e nem enxerga o problema da imigração ilegal e sua conexão com o crime, de modo que isso caiu por terra, então, assim, né, você vê como o sistema é forte, porque quando houve um momento para a gente combater o crime, né, então, combater o sistema não é uma questão ideológica, é combater isso aí, é combater criança sendo estuprada na fronteira, explorada por traficante, vagabundo. Isso é que a gente estava combatendo. Isso é o sistema, isso é a cara do sistema, tá certo? Não é Marx e Lenin, quer dizer, Marx e Lenin estão por trás disso, né? Mas essa é a cara do sistema. Isso é que a gente queria combater com o PRO-SUL, com uma série de outras iniciativas, né? Com a pressão contra Maduro na Venezuela. Mas o sistema, com os seus aliados no Brasil, né, o sistema desses outros países, resistiu, claro, resistiu. E hoje você está aí, né? A agenda é acabar com a polícia, não acabar com o crime. Entendeu? Por quê? Por causa da narrativa. O mundo é governado por falsas narrativas. Entendeu? Eu acho que esse é o terreno de luta hoje, mais que tudo. Daí a importância fundamental desse filme do Caviezel, aí, Sound of Freedom, né? Mostrar que as coisas estão acontecendo. Claro que já veio a narrativa, né, de que isso é teoria da conspiração e tal, o que tende a provar a qualidade do filme e o fato de que tudo ali é verdadeiro, né? O que impressiona é isso, né? Núcleos internacionais que deveriam ser do bem, né, tomar, assim, distorcidos por uma narrativa, acabam fazendo o jogo do mal. Realmente é isso. Fala muito forte, Ernesto. Mas de fato, e corroborada por evidências, né? Sobre essa questão de Brasil e crise migratória, acrescento que o Coutinho ainda documenta que nessa entrevista dele com o major da Força Aérea Boliviana, o ex-major, né, Marco Antônio Rocha, onde ele conta como é que era o trabalho dele fazendo o voo La Paz, Caracas, Havana, ele completa que recebeu instruções da Força Aérea do programa de voo de desviar do espaço aéreo colombiano, que seria a rota mais curta, passar por cima da Amazônia brasileira, porque eles tinham medo que a Força Aérea colombiana interceptasse. Por quê? Porque pela suspeita do desenvolvimento das Farc. Então, enquanto o Brasil, aparentemente de forma muito triste, era território seguro. Assim. Então, bom... Isso em 2010 para 2011. Ele 2011 foi quando veio a morte daquele general, né? Ele denunciou e parou de fazer, salvo engano, foi outubro ou novembro de 2010, e aí em 2011 houve esse episódio do carnaval na base aérea de La Paz. Um episódio assim nefasto, mas interessantíssimo, documentado pelo Coutinho. Assim, o livro é excelente, cara. Qualquer diálogo sobre ele cabe aí horas, mas assim, até a termos de paralelo, me veio vontade de escrever a respeito disso, não encontrei tempo, mas em termos de paralelo, por exemplo, o Elias Jaua, que era um ministro venezuelano e também um dos comandantes da Frente Francisco de Miranda, que é uma milícia armada do PSUV, do Partido Chavista, né? Esse visitou o Brasil em 2014, sem alertar pelo protocolo diplomático às autoridades brasileiras. A babá dos filhos que veio com ele foi presa com uma arma no aeroporto. Depois ele foi e se reuniu com o MST, e quando a notícia do MST explodiu e nem as autoridades brasileiras sabiam que ele estava no Brasil, violando o protocolo de ter que avisar que ele estava no Brasil, ele e o MST soltaram um pronunciamento conjunto que, na verdade, eles estavam se encontrando para discutir o avanço do socialismo no continente, né? E isso num contexto onde o MST falava de rebelião nacional se a Dilma sofresse, né, não fosse reeleita. Esse ato não foi tão antidemocrático, aparentemente, né? Mas o paralelo hoje em dia no Brasil não se sabe nem mesmo se lícito, não é? Bom, PH, contigo a palavra sobre a relação entre justamente esses núcleos que tu vinhas abordando e a crise migratória que acaba levando isso ao mercado consumidor, os Estados Unidos. Isso é muito interessante. Talvez algumas pessoas estejam se perguntando, poxa, mas a questão não é a crise na fronteira dos Estados Unidos? Por que eles estão falando tanto aqui das questões envolvendo os governos na América Latina? E é justamente esse o ponto. O próprio ministro, né, ele acaba de citar em como, e nós temos isso documentado até mesmo, né, por diversos facilitadores na mídia, em como houve diversas sabotagens que foram transcontinentais, para que isso para que não acontecesse um combate frutífero a tudo isso. E por quê? Porque o tráfico de drogas, a gente não tem que pensar naquele pequeno traficante. Nós temos que pensar no processo que está por trás, que é o de adoecimento da nação-alvo, que no caso aqui nós estamos falando dos Estados Unidos da América. Basta nós vermos todos os vídeos que estão aparecendo recentemente, principalmente no estado da Califórnia, na cidade de São Francisco, em Hollywood, em tudo como ali está, em Los Angeles, né? Como tudo está parecendo a Cracolândia, em São Paulo. E como nós aqui também somos vítimas de todo esse processo. E quando você rompe o tecido social, você simplesmente deixa uma nação fraca, doente, com diversos problemas financeiros e que não tem mais tempo ou possibilidades de combater todos os processos e todas as distrações que você vai colocando. E isso é utilizado também por agentes dentro do Deep State americano, né? E aí a gente precisa separar o que é o Deep State dentro da máquina pública e o que é o Partido das Sombras, né? E como eles cooperam muitas vezes, e você vai criando ferramentas para que, através da própria máquina pública e o sistema judiciário, você impeça que esses processos sejam combatidos. Vou dar um exemplo prático disso. Nós temos aí uma crise migratória que começou antes do Biden ele assumir o governo. Assim que soube-se que ele foi eleito, começou já as grandes caravanas de imigração para os Estados Unidos naquela época. E assim que ele fez o discurso e o juramento de posse, já começou assim uma concentração recorde de pessoas, que levou a diversas denúncias na época de, em meio à pandemia, várias pessoas estavam sendo concentradas sem nenhum cuidado que era pregado pela mídia, né, principalmente também por grande parte dos próprios democratas que usaram isso como palanque eleitoral, sem nenhum cuidado sanitário. E o que nós vimos a partir daí foi, na primeira semana, 15 mil pessoas, na segunda, 20, depois 30, chegou a 50 mil pessoas nessas facilities, né, como eram chamadas, na fronteira do Texas. Então, o governo americano seleciona a vice-presidente Kamala Harris para tratar da situação na fronteira. Até o momento, não há registro de uma visita de Kamala Harris em nenhuma dessas facilities. O máximo que ela fez foi ir a cidades fronteiriças, né, mas sem ir ver o problema de perto, e falar aquela coisa, né, deixa que eu deixo. Eu finjo que estou fazendo o combate, vocês fingem que ele está sendo feito, e a coisa continua por si só. Isso levou a uma outra situação, que vários estados americanos eles começaram a fazer uma cooperação entre si, onde eles pediram ajuda, principalmente, notadamente aqui o Texas, pediu ajuda para outros estados, e o que mais ajudou foi a Flórida, do governador Ron DeSantis, e eles enviaram, além de recursos financeiros para auxiliar, recursos logísticos e humanos, enviando até mesmo guardas para ajudar a patrulhar a fronteira. Por quê? Porque o governo Biden derrubou algumas portarias que, na verdade, caducaram essas portarias, elas não foram renovadas, da época do governo Trump, que foram assinadas em meio à pandemia, o que facilitaria ainda mais esse fluxo migratório. O governo nada fez, e aí o governador do Texas, né, o senhor Abbott, ele pede ajuda para outros governadores, principalmente o Ron DeSantis envia essa ajuda. E dentre esse plano de contenção que os estados começaram a fazer por si só, lembrem-se, a questão da fronteira ela é de jurisdição federal, é uma competência de Washington. Nada estava sendo feito, os estados começaram a assumir essa competência para si. O governo do Texas colocou boias no Rio Grande, que é o rio que faz boa parte da fronteira ali entre os Estados Unidos e o México. E essas boias antimigratórias, elas não possibilitavam que pessoas atravessassem a nado ou com pequenas embarcações. E aí, o que, né, o sistema jurídico americano fez? Através, né, dessas organizações de preenchimento de espaços, né, como nós colocamos aqui, começaram a processar o governo do Texas por questões ambientais no uso dessas boias. E aí a gente tem o greenwashing que o ministro Ernesto também comentou. Então, Marcos, a gente vê como todo esse processo ele é extremamente amarrado. Ele parte desde pequenas ONGs, infiltração em organismos dentro dos Estados Unidos, fora dos Estados Unidos, e até mesmo a leniência de departamentos e setores do governo que prejudicam e perseguem aqueles que estão querendo resolver o problema, como é o caso do governo estadual do Texas e da Flórida. Bom, é interessantíssimo e muito pertinente a colocação. Vamos fazer o seguinte, para a gente prosseguir, para quem está chegando agora, as views estão aumentando, vou dar as boas-vindas. Essa é uma live de lançamento de 2 conteúdos, onde a gente está abordando um dos assuntos fundamentais da nossa era, que é a crise migratória não só por si, mas por seu envolvimento no tráfico humano. Hoje estima-se 28 milhões de pessoas em situação de trabalho forçado e em definições mais abrangentes de escravidão, incluindo casamento forçado, se fala em 50 milhões, o maior número na história. Abordando esse assunto e municiando nossos assinantes e nossos espectadores de informação e educação a respeito, a gente está realizando hoje 2 lançamentos pontuados por esse evento online, essa live. Um deles é o documentário original do Epoch Times, traduzido para o português, A Farsa da Fronteira nos Estados Unidos, que aborda como a ONU, a Organização das Nações Unidas, com financiamento do governo americano e outros, administra uma crise que facilita, possibilita, tráfico humano e narcotráfico na fronteira sul dos Estados Unidos. E outro é uma entrevista com as estrelas do filme Sound of Freedom, um filme importantíssimo que gerou grande repercussão, foi engavetado 5 anos, ninguém queria deixar que ele saísse a público, e agora, vindo a público, é um sucesso tremendo. É uma entrevista exclusiva com o protagonista e a pessoa que ele retrata, o Tim Ballard, um agente que combateu o tráfico, as palavras são duras, mas o tráfico sexual infantil. Já estão disponíveis na Epoch TV, você pode saber mais, pode assinar, pode ter acesso a esse conteúdo. E entrevistas exclusivas com as pessoas que me acompanham hoje, PH e o ex-chanceler Ernesto Araújo, muito mais conteúdo através desses links, e assinando você também viabiliza que a gente continue esse trabalho com vídeos gratuitos como esse. Para quem está chegando agora, vou apresentar vocês o conteúdo com os trailers. There are 25 million adults and children suffering from labor and sex trafficking all over the world, including in the United States. Se não fosse por ele, essas pessoas nunca teriam sobrevivido. Se não fosse por ele, essas crianças nunca sobreviveriam. Os Estados Unidos são número 3 nos países de destino para tráfico humano, número 1 para consumo de vídeos de estupro infantil. A diferença entre A Lista de Schindler e este filme é que A Lista de Schindler foi feita 50 anos depois. Tarde demais. Estamos fazendo isso agora, enquanto acontece. E esta é uma grande arma para o mal. E eles não gostam disso. Nesse episódio, eu converso com o ator Jim Caviezel e com Tim Ballard, um ex-agente especial do Departamento de Segurança Interna e fundador da Operation Underground Railroad. Jim Caviezel interpreta Tim Ballard no filme do New Angel Studios, Sound of Freedom, ou Som da Liberdade. É um grande povo com muitos braços. Nossos filhos, na mira de uma guerra espiritual. Muito bem, esse lançamento exclusivo, essa entrevista exclusiva do meu colega Ian Jekelec em Washington com os astros do filme Sound of Freedom já está disponível na Epoch TV. E o outro lançamento de hoje é o documentário A Farsa da Fronteira dos Estados Unidos, onde meu colega Joshua Phillip faz uma investigação interessantíssima, não só porque documenta a crise fronteiriça, mas também porque documenta, e esse é o cerne das revelações, a participação de organismos internacionais. Confira um trecho. Um piloto local concordou em nos levar para um voo sobre a fronteira Estados Unidos-México. Dali podíamos ver a borda porosa e o muro inacabado. No entanto, de que serve o muro se a crise migratória está sendo facilitada pelas Nações Unidas, trabalhando com ONGs, e com até mesmo a patrulha de fronteira e os agentes da lei canalizando imigrantes no sistema? A IOM, Organização Internacional para a Migração, é conhecida como OIM na América Latina e faz parte das Nações Unidas. A questão de onde vem o dinheiro é respondida no site da IOM. O doador identificado mais comum é o governo dos Estados Unidos, e a lista ainda inclui vários ramos da Agência dos Estados Unidos para o Desenvolvimento Internacional e do Departamento de Estado dos Estados Unidos. A organização da ONU parece trabalhar diretamente com o Departamento de Estado. Ela diz que seu programa de reassentamento de refugiados, que funciona com doações do Escritório de População, Refugiados e Imigração do Departamento de Estado, fornece amplo apoio ao governo dos Estados Unidos na execução de seu programa de admissão de refugiados no país. Entre seus serviços declarados estão treinamento médico, processamento de casos e transporte. Está escrito que a filiação da IOM em Nova York funciona como um elo entre a organização e o Departamento de Estado americano. Seu site também resolve parte do mistério sobre de onde os imigrantes estão recebendo dinheiro. Na guia de empréstimos de viagem para refugiados e seu site, se afirma que oferecem a todos os refugiados que chegam nos Estados Unidos empréstimos de viagem IOM sem juros, e se lê que a IOM organiza viagens de refugiados usando fundos fornecidos pelo Departamento de Estado, observando que os refugiados precisam pagar essas dívidas em até 46 meses após chegarem aos Estados Unidos. Carteiras de identidade descartadas, carteiras de motorista, passaportes e outros. O que realmente chamou a atenção, porém, foram as pastas espalhadas entre os documentos. Então, esses são os arquivos fornecidos. Esse é o logotipo da ONU com a Agência da ONU para Refugiados em espanhol. E então as Nações Unidas dão a eles esses panfletos. As Nações Unidas e o governo mexicano também. Bom. Muito bem, vocês conferiram aí então, os conteúdos já estão disponíveis na plataforma Epoch TV Brasil. para os nossos assinantes. E se você é assinante, você viabilizou que a gente disponibilizasse não só esses conteúdos a você e a todos os outros assinantes, mas também que a gente continue a possibilitar esses conteúdos gratuitos. Vou convidar Ernesto e PH a exporem suas redes, a convidarem o público para conhecer seu trabalho também e darem suas considerações finais. E também lhes convido para ficar comigo enquanto a gente lê os comentários. A gente vai vou estar trazendo alguns dos... Pedir que a produção coloque alguns para a gente dar essa resposta ao público. Ernesto, contigo a palavra. Oi, Marcos. Olha, acho que a gente pode resumir de várias maneiras tudo isso que a gente viu aqui, mas eu vou tentar resumir da seguinte maneira. Nós estamos em guerra, né? O mundo está em guerra, não é só a Ucrânia. Existe uma guerra, chamemos como quisermos, acho que é pelo futuro da humanidade, uma guerra espiritual, muitas pessoas gostam dessa expressão, mas realmente nós não podemos conceber o mundo hoje como um mundo que está sujeito a uma crise ambiental e uma crise sanitária, digamos, acho que vão inventar uma nova pandemia ou algo assim, e esquecer daquilo que é o núcleo da questão, que é a liberdade do ser humano. Isso é que está em jogo. E nós estamos numa guerra. Nós estamos numa guerra e as forças que estão tentando destruir tudo que é liberdade, tudo que é dignidade humana, são muito poderosas, estão no tráfico, né? Estão nessa exploração infantil tão tenebrosa que foi falada aqui, estão no crime organizado como um todo, mas estão, infelizmente, estão em vários governos, mas estão, infelizmente, também em instituições que deveriam estar, né, combatendo pelos verdadeiros direitos humanos, que, na verdade, estão apenas dando cobertura ao crime, ao totalitarismo. Então, essa acho que é a situação. É um combate decisivo e os recursos que a gente tem são, antes de tudo, a verdade, a informação, a discussão. Por isso que é tão dramático também o que está acontecendo em termos de perda da liberdade de expressão, porque ela seria o último prego do caixão, né, o fim da liberdade de expressão. Você não poder mais nem ter acesso a uma informação, muito menos pensar e muito menos agir sobre ela. Mas eu acho que, né, se Deus quiser, isso vai ser um momento de mudança também, o Sound of Freedom, esse filme, e tudo que vem na esteira dele, porque eu acho que ainda nós temos, o mundo está sendo dessensibilizado também, nós estamos sendo dessensibilizados para as perdas que nós estamos sofrendo, mas, sobretudo quando envolve criança, acho que as pessoas ainda não estão inteiramente dessensibilizadas, embora haja uma tentativa nesse sentido, um programa nesse sentido. Então, peraí, né? Peraí, existe um processo que está fazendo, aquilo que está fazendo com as crianças é algo que tem um problema. E quem sabe daí as pessoas vão puxar o fio do novelo e se dar conta da verdadeira realidade por trás. Bom, e para quem quiser conhecer as redes do Ernesto Araújo, Logo Política, aqui no YouTube, e vocês podem conhecer também o trabalho dele no Twitter e no Instagram, @ErnestoAraújo, mesmo, Ernesto? Ernesto F. Araújo, tudo junto, Ernesto Faraújo. Araújo. É Fraga, né? Então, Ernesto Faraújo, para o pessoal. Bom, obrigado. Paulo, tuas considerações. Olha, primeiramente, eu quero agradecer mais uma vez o Epoch Times pelo gentil convite. Para mim é uma honra, é uma mídia que eu acompanho há tantos anos, né, e estar aqui, né, tendo a possibilidade de debater um lançamento tão importante como outros que já participei aqui com a casa, né, é realmente um motivo de muita alegria. E também aqui quero, né, ressaltar mais uma vez a honra de estar com o ex-chanceler e ministro Ernesto Araújo, a quem ele sabe, né, eu já citei isso tantas vezes, mas sempre faço questão de dizer publicamente, tenho o maior respeito por todo o trabalho que foi feito e ainda é feito pelo Brasil e pela América Latina, né? E mesmo depois de deixar o cargo, o ministro é uma pessoa que vem lutando muito pelos ideais de liberdade junto a diversos setores em todo o continente, e isso não é noticiado, né? Muitas vezes é perseguido por questões de paixões políticas e o devido valor àqueles que estão combatendo em todas as frentes ao Brasil não é dado. Então, ministro, é um grande prazer sempre estar com o senhor, viu? E eu Quero pegar aqui a fala final do Tim Ballard no último trailer. Nós estamos vivendo um combate espiritual. E muitas vezes isso é posto de lado. Hoje eu estava escrevendo um prefácio para um livro de um amigo que será lançado, não posso dizer ainda quem, mas ele, essa obra ele vai tratar justamente sobre a questão de como a gnose é utilizada pelo processo revolucionário para esconder o combate espiritual e todo aquele que falar sobre isso ser tratado como um louco, levando as pessoas a promover práticas imorais, práticas, muitas vezes, de cultos, né, ocultistas e até mesmo satânicos. E o que nós vemos aí, por exemplo, do que é posto quais são os alvos do tráfico de pessoas nos Estados Unidos e em vários lugares do mundo. Práticas que levam a todo esse sistema. E nós precisamos aí lembrar de várias denúncias que não cabem aqui no programa, de personalidades e pessoas ligadas ao alto escalão de diversos governos do mundo que estão envolvidos em práticas que levam a esse tipo de situação. Então a gente nunca pode colocar a questão espiritual de lado, não deve tratar isso como algo de cunho privado, pois é justamente isso o que os grandes engenheiros e arquitetos desses sistemas planejam. E eu acho que foi fundamental essa fala do Tim Ballard. Eu gostaria de encerrar relembrando a nossa audiência isso. A questão não é simplesmente materialista, política, eleitoreira. A gente sempre deve ter isso em mente. E mais uma vez, obrigado pelo espaço. Obrigado, PH. Quem quiser encontrar o conteúdo da PH Vox, pode te encontrar aqui no YouTube em PH Vox, Geopolítica e Informação. Você está em PH Araújo 85 no Twitter, correto? Salvo engano. Exatamente. E como é que o pessoal pode encontrar teu trabalho, Paulo? Sim, principalmente, né, através do PH Vox aqui no próprio YouTube. Tem as minhas redes sociais, eu sou mais ativo no Twitter, onde eu escrevo bastante, né, trago vários artigos. Tem a minha coluna, que eu sempre escrevo também no pgavox.com.br. E para aqueles que queiram receber também por e-mail todo esse material que nós geramos, não só eu, como todos os colaboradores do PH Vox, pode ir em pgavox.com.br/nossa voz. Você vai lá, é uma inscrição gratuita, você vai colocar o seu nome, seu e-mail, e todos os dias você vai receber ali informativos de conteúdo que são gerados por mim e por toda a nossa rede de colaboradores. Eu posso falar que o newsletter do pessoal da PH Vox, Nossa Voz, é um newsletter excelente. Normalmente, quando eu chego de manhã, eu vou conversar com o pessoal que trabalha conosco, terceirizados, redação. Primeira coisa, eu passo por todos os e-mails, porque assim, a prática padrão é que aí já é questão técnica de jornalismo, mas eu assino assim, 300 newsletters, agregadores de notícias, etc. E vou passando para me informar do que está ocorrendo. Sempre uma grata surpresa no Nossa Voz com conteúdo de qualidade. Então, recomendo aí. Bom... Conclusivamente, então, pessoal, quero agradecer a todos. Vou pedir que a produção selecione, então, alguns comentários para dar esse respaldo para o público e para agradecer a todos que estão nos assistindo. E também fazer minha consideração aí. Silvio Alves está falando que dia 25 vai assinar. Muito obrigado, Silvio. A gente está se esforçando para tornar a plataforma cada vez melhor e para conseguir fornecer conteúdo de qualidade. A gente... Vou ser transparente para quem não conhece a história do Epoch Times, mas é uma mídia que, apesar de estar em 36 países, em 22 idiomas, cresceu muito a partir do esforço de voluntários, cresceu a partir da resistência à perseguição religiosa na China comunista. A gente estava falando de tráfico humano e a gente tem documentado o crime da extração forçada de órgãos para venda no mercado negro contra praticantes de Falun Dafa, que é a mesma prática espiritual que os fundadores da mídia aderiram e pela qual foram perseguidos, que é uma prática meditativa pacífica, assim, tem relação a ensinamentos budistas, mas é brutalmente perseguida na China. E então estou falando desse assunto por quê? Porque o esforço de cada assinante para contribuir conosco é muito importante, justamente porque, apesar de ter essa dimensão de estar em vários países, muito cresceu do esforço de voluntários. E aqui no Brasil, quem conhece minha história também sabe que comecei como voluntário traduzindo textos de direitos humanos do inglês e felizmente pude trabalhei aí o primeiro ano como voluntário. Hoje estou... Aliás, amanhã faz 3 anos que eu assinei o contrato com o Epoch Times. Entrei para para traduzir artigos do inglês e editar vídeo, e acabei tendo a oportunidade, por pessoas que acreditaram em mim na empresa, de também poder participar em questões editoriais maiores. Então, até me lembrei disso agora que eu estou falando, mas é para ressaltar a importância dos assinantes que estão permitindo a gente chegar aqui. Em maio desse ano, quando eu conheci o Ernesto pessoalmente, foi um prazer lá, mas pude estar com a Dana Chan, que é a vice-presidente, ela almoçou conosco lá, e ela e outras pessoas fizeram sacrifícios, assim, alguns deles já moravam nos Estados Unidos, alguns saíram da China, mas, assim, pessoas na empresa que passaram 10 anos presos por falar a verdade na China comunista. Assim. Então, uma experiência também muito emocionante de encontrar eles lá e ver como é que foi esse processo dos fundadores da empresa, e cada assinatura conta muito. Muito obrigado, Silvio. Podemos mandar a próxima. Aí, a Bela assiste as lives com frequência do Ernesto Araújo. O Ernesto tem duas lives que ele faz semanalmente, aí ele me corrige se eu estiver errado, assim. Isso. Mas uma delas é o Código Fonte, às quintas-feiras, e a outra é a Agenda 2030. Mudou? Mudou. O Código Fonte agora é o sábado, e a Agenda 2030 nas terças. Mas são exatamente essas que você mencionou. É. A Agenda 2030, então, que coincidentemente vai no ar às 8h30 da noite, não é isso? Então, onde você pode ver ele expandindo sobre muitos dos assuntos discutidos aqui. Também o Ernesto está sempre lendo, se atualizando, trazendo um material riquíssimo aí para o público brasileiro. Mais alguma? Aí. De informação semanal. Nossa, seria interessante a gente fazer alguma coisa semanalmente de análise na Epoch Times em algum momento. Eu confesso que há muito tempo eu gostaria de fazer alguma coisa nesse sentido, mas o tempo não fechou, assim. Quando eu falei que a cada assinante conta, é verdade. Aí o pessoal trabalha na redação até com vara. A Bela Nascimento, que está acompanhando no Telegram, muito obrigado. Muito obrigado a todos. Bom, de fato, assim, é de se considerar. Na minha cabeça, existiu muita vontade de fazer não só programas de análise semanais, como ter o noticiário diário ao vivo. Tem muitas coisas que a gente não consegue cobrir, porque até editar já passou o momento, né? Aí, obrigado. Simone tá falando que canais obrigatórios aí. Não deixe de conferir também o canal do Ernesto, aproveitando que ele é nosso convidado. Obrigado. A Farc chinesa. Peraí, tem um comentário aqui que eu quero comentar, que eu tô vendo aqui no chat, só rapidinho. A Farc chinesa, o Clodoaldo tá falando. Não é que a Farc chinesa, a Farc que é o ELP latino-americano, né? Que é o ELP colombiano, o farqueiro original, o guerrilheiro original, o cara original de pegar um monte de narcotraficante com os fuzis no mato, é o Mao Zedong, esse assim, ponto pacífico, né? O pessoal acha que isso é um negócio muito latino-americano de charuto no mato com fuzil. Não, Vou contar uma história rapidinho, assim. No início do Partido Comunista Chinês, apesar da China ter sido devastada pelas guerras do ópio, o Partido Comunista Chinês passou a adotar o ópio como a principal fonte de renda, e até se brincava no alto escalão do Partido Comunista Chinês. Não tenho certeza se foi o Zhou Enlai, o Mao Zedong ou algum outro, talvez o Ren Bishi, dos revolucionários iniciais aí, década de 20 e 30, mas que eles até faziam uma piada, né? Que antes eles plantavam trigo nas terras ocupadas pelo Partido Comunista para ganhar dinheiro. Então, a piada que eles faziam é que antes eles levavam a carroça cheia de trigo e voltavam com um saquinho de dinheiro. Eles passaram a falar que agora eles levavam um saquinho de ópio e voltavam com a carroça de dinheiro. Então, eles são os guerrilheiros originais. Pegar um fuzil russo e ir pro mato vender droga, isso aí o mal fez escola, né? E as guerrilhas latino-americanas estão seguindo. Mesmo comentário da Rosana, de quando a gente rodou aí o trailer do Ernesto. Muito bacana, a gente também fica honrado de ter o Ernesto como convidado e como colunista. Fez sucesso essa participação aí. Que bom, muito obrigado. E muito obrigado ao PH também, uma honra aí ter um autor de um best-seller da maior importância e que está fazendo um serviço sensacional de introduzir ao público brasileiro literatura sobre o tema com a sua editora. Ó, também tem o elogio do PH aí. Obrigado, muito obrigado, pessoal. Pessoal, agradeço muito a todos pela participação. Vamos concluir por aqui, então. E, novamente, esse assunto é da maior importância e aqui a gente tem se dedicado a cobrir os assuntos mais significativos da nossa era. Não vou descartar que erros de análise ou informação ocorram, mas jamais os vi de má fé em 3 anos na empresa, seja aqui ou nas edições com quem eu pude ter contato, que foram a francesa, a em espanhol e a americana. Com a chinesa eu conheci as pessoas, mas eu não consigo ler nada, assim, então não posso falar. mas o Epoch Times em chinês, felizmente hoje, é a maior mídia em idioma chinês do mundo, com mais acessos, que não é controlada pelo Partido Comunista. Aí vai também, e fico honrado com todos os nossos assinantes. Muito obrigado, você que pode assinar, o seu apoio é muito valioso e vai te dar acesso a esses conteúdos na íntegra, e a você que não pode nos assinar, muito obrigado por estar conosco aqui no YouTube. Seu apoio também faz toda a diferença e, em momento oportuno, fica o convite. Muito obrigado, Ernesto. Muito obrigado, PH. Muito obrigado a você que nos assiste. E conforme a gente conclui aqui, vou pedir para a produção deixar rodando os trailers para quem está em dúvida também poder se decidir em assinar. Muito obrigado e uma boa noite. Valeu, Ernesto. Valeu, PH. Valeu. Obrigado. Até mais. Boa noite. There are 25 million adults and children suffering from labor and sex trafficking all over the world, including in the United States. Se não fosse por ele, essas pessoas nunca teriam sobrevivido. Se não fosse por ele, essas crianças nunca sobreviveriam. Os Estados Unidos são número 3 nos países de destino para tráfico humano, número 1 para consumo de vídeos de estupro infantil. A diferença entre A Lista de Schindler e este filme é que A Lista de Schindler foi feita 50 anos depois. Tarde demais. Estamos fazendo isso agora, enquanto acontece. E esta é uma grande arma para o mal. E eles não gostam disso. Nesse episódio, eu converso com o ator Jim Caviezel e com Tim Ballard, um ex-agente especial do Departamento de Segurança Interna e fundador da Operation Underground Railroad. Jim Caviezel interpreta Tim Ballard no filme do New Angel Studios, Sound of Freedom, ou Som da Liberdade. É um grande povo com muitos braços. Nossos filhos, na mira de uma guerra espiritual. De que serve o muro se a crise da fronteira está sendo facilitada pelas Nações Unidas trabalhando com ONGs? Muitas das pessoas que não conseguem vistos, elas vêm, elas começam no México, começam na América do Sul. Esse é um esforço coordenado? E se é, qual o motivo? As pessoas vêm e pedem asilo porque tem crianças, mas são as mesmas crianças toda semana. Eles começaram a testar DNA para garantir que as crianças eram mesmo filhas dos pais. 30% não eram. O que realmente está acontecendo na fronteira do México com os Estados Unidos? Esses são todos casos de tráfico humano das últimas 2 semanas. O que causou a mudança da política americana para a imigração em massa? E então, historicamente, esse é um lugar onde muitas pessoas passam. Mas o que acontece é que muitas das pessoas que não conseguem vistos para começar o caminho no México começam na América do Sul. Os haitianos e os cubanos muitas vezes começam no Suriname. Suriname é um país muito pequeno no norte da América do Sul. Então podem passar pelo Suriname, daí de lá eles vão para o Brasil com frequência. E vão para o Chile, depois para o Equador, depois para a Colômbia. Olha para todas essas passagens de fronteira. E em seguida, pela Colômbia, eles passam pelo tampão de Darien. Cerca de 10% morrem lá. Eles são presos pela Frente Central, que é a patrulha de fronteira do Panamá. E então eles são colocados em ônibus e levados para Costa Rica. A Costa Rica os leva em algo chamado fluxo controlado. É um acordo entre a Costa Rica e o Panamá. Os Estados Unidos ajudaram a intermediar esse acordo há muito tempo. Eles acabam na Costa Rica e na Costa Rica os levam até a fronteira com a Nicarágua. Os empurram para a Nicarágua e dizem, tenham bom dia. Então, espere. Existem forças governamentais em cada país que ajudam a facilitar esse trânsito? Absolutamente.